Mais um arranjo, pessoal. Olha que coisa mais maravilhosa. Eu acabei de fazer ele. Vou mostrar o outro, mas o outro já faz dias que tá plantado. Olha que lindo esse. Você já vai abrir três botões. Olha que coisa mais linda. Também já fiz mudinha desse aqui, ó. Três mudinhas, que coisa mais linda. Aqui tá um sol de rachar mamona. Uma boa tarde para todos.